Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Pessoal, não é mais uma madrugada nesse momento, tá durante o dia, certo? Eu estou aqui do lado do local, ok? Um local de difícil acesso, foi difícil chegar até aqui, certo? Mas consegui chegar. Logo na frente do local, pessoal, tem uma casa onde tem os moradores. Aliás, tá logo aqui ao meu lado, tá? Uma pessoa muito bacana que eu conheci nesse exato momento, certo? E ele vai contar um pouco da história do local, ele vai passar, pelo que ele já contou pra mim aqui, pessoal, eu tenho autorização de estar fazendo essas imagens, certo? Eu tenho autorização de gravar no local, certo? O que acontece, pessoal? Ele vai estar passando aqui pra vocês agora, pra confirmar, certo? A mesma forma que ele me confirmou, porque eu cheguei aqui falando, olha, eu gravo em lugares assombrados, em lugares que existem manifestações, em lugares onde pessoas contam relatos que já passou e já viram, tá? E o que ele passou aqui pra mim, pessoal, foi o seguinte... Eu cheguei aqui falando, eu faço filmagens, tá? Eu tenho um canal no YouTube, eu faço filmagens em lugares antigos, assombrados, tal. Ele falou assim, olha, então você veio no lugar certo, porque aqui, eles já... Tinha umas pessoas aqui, que é da família dele, que ficaram um pouco envergonhadas de estar filmando, né? Não, talvez deve estar gravando áudio aqui, saindo a conversa deles, tá? O que acontece? Ele me passou Ulisses. Não, ele não sabe meu nome, tá? Mas ele falou assim, olha, eu conheço aqui sim, já moro aqui há 12 anos, certo? A história do local, pessoal, é o seguinte, tem uma senhora do Rio de Janeiro que acredita hoje não estar mais viva, veio pra cá, tá, já com as costas encurvadas por uma idade pra mais de 80 anos, dizendo que ela foi batizada nesse local, certo? Isso é impressionante. O que eles passam aqui do local é que dá pra escutar vozes, gritos, choros, tá? Uma vez viram olhos lá dentro do local, tá? Quem está aqui ao meu lado, eu não vou estar dizendo o nome dele, até por privacidade dele mesmo, certo? Mas ele está aqui ao meu lado, ok? Ok. Ele está aqui para confirmar a história, correto? Correto, correto. O senhor diz que já ouviu gritos lá dentro? Ouvi gritos. Choros? Choros. Choros. E o que mais você pode estar contando aqui pro pessoal? É, a gente está dentro de casa, escuta as pessoas chamando, a gente sai, não vê nada. E é isso aí. Pra vocês verem, tá vendo? Tá confirmado. Eu tenho autorização de gravar ali? Tem, tem. Tem autorização? É isso aí, pessoal. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, vocês viram aí o que o rapaz falou, ok? Eu vou estar dando eu vou fazer uma filmagem aqui durante o dia. E à noite, ó, assim que escurecer, eu já caio pra dentro, ok? Tá mostrando aí, vou filmar um pouco aqui. É complicado subir aqui, tá, pessoal? Mas eu vou dar um jeito aqui de subir, tá? Até mesmo por causa do meu joelho, que vocês já conhecem. Tem um tempo de chuva muito forte ali. Espero que isso não venha atrapalhar em relação ao equipamento, certo? A casa deles estão aqui ao lado. Eles moram praticamente na frente. Existe uma estrada que divide o local, certo? E é isso aí, pessoal. Vai ser um pouco complicado aqui, mas eu vou dando um jeito de subir aqui. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cê é louco. Não é fácil subir aqui, certo? Você é louco. É impressionante. O tempo, pessoal, isso aqui tem mais de 80 anos, tá? A pessoa veio
visitar aqui. Antes, eu acredito, eles não sabem se ela está morta, pessoal. Tá? Mas ela já chegou aqui de uma forma que não conseguia subir aqui dessa forma que eu subi. E olha isso. Cara, de ponta cabeça, ó. Bom, peço licença aqui do local, certo? Vai ser complicado filmar ao redor, tá? Mas antes de entrar aqui, pessoal, eu deveria ter trazido minha lanterna, porque já com essa vai ficar um pouco escuro mesmo durante o dia. Mas eu vou estar andando aqui ao lado, certo? Aqui acho que dá pra passar aqui, ó. Cara, os negócios vão enroscando, é horrível. Tem uma cerca, eu não sei se isso é elétrico ou não. Deixa eu ver. Certo era eu passar pro lado de lá e fazer uma filmagem lá por fora. E assim a gente ia ter um ângulo melhor. Me afastar aqui, certo? Pra gente ter um ângulo daqui no local, certo? Um pouco mais. Olha isso. Vocês devem estar escutando vozes, que são dos moradores. Do rapaz que falou, certo? Cara, esses matos é difícil, viu? Cara, não é legal. Ainda quando você anda numa parte assim, pessoal, você tem uma visão, certo? Agora pra cá, ó, não tem visão do que tem aqui embaixo. Não é legal, não é legal, certo? Mas eu vou estar passando do mesmo jeito. Olha isso. Eu falo, ó, pessoal, se tem um buraco aqui e eu piso, esse mato, Ele tampa o buraco, você não sabe. Você pode pisar e ir pra dentro. Não é legal. Eu não sei. Porque lugares assim, pessoal, vocês têm que entender o seguinte. Como existe o local? Foi construído. Como? Precisa de água, certo? Foi um caminhão-pipa que veio construir, tudo bem. Mas deveria ter um poço aqui para um abastecimento de água, certo? Então não é legal. Eu acredito, pessoal, que esse local aqui, certo? É um local aonde, como vocês ouviram falar aí, essa tal senhora que foi batizada, você imagina só, depois de 80 anos, ela vira aqui no local e fala, cara, eu fui batizada aqui, e olha só, 80 anos. Então isso aqui deveria ser uma igrejinha local, uma capela local, certo? É difícil o acesso para estar passando aqui, ok? Tem que ir com cuidado, até porque ali embaixo é a estrada, ok? Agora eu vou ter que subir aqui. Eu vou entrar aqui no local, certo? Olha isso aqui, ó. Viu um marimbondo aí, certo? E eu vou mostrar esse detalhe aqui pra vocês verem, pessoal. Olha isso, ó. Aquela parte ali, ó, não tem mais tijolo embaixo. Isso pra cair e desmoronar é fácil e não é legal. Mas eu vou entrar aqui da mesma forma. Eu acredito que essas madeiras estão todas podres. Mas eu fico muito feliz por ainda existir isso aqui, tá? Eu peço licença aqui do local, certo? Olha isso, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Cara, que sensação de entrar aqui, certo? Eu deveria ter trazido a lanterna. Deixa eu ver, acho que eu tenho uma lanterna aqui. Tenho, porra, beleza. Tô com colete aqui, certo? Isso.
Assim, ajuda um pouco, tá? Cara, a sensação de que isso aqui vai desmoronar é impressionante. Vou olhar aqui, tá, pessoal? Lugares assim as cobras adoram. Certo? Esse aqui é um altar. Com certeza aqui o padre fazia a missa, ok? Deveria haver bancos aqui para comunidade local, certo? O local aqui, pessoal, segundo o morador ali, diz que muitas pessoas vêm tirar foto, tá? É uma coisa bacana em relação às pessoas estarem da antiguidade. Opa! Da antiguidade do local, certo? Tá durante o dia, ok? Vou mostrar pra vocês, tá durante o dia. Só que aqui dentro já tá escuro, certo? Um pouco escuro. A lanterna é pra tá ajudando aqui, tá? Eu vou estar retornando aqui na madrugada e fazendo a filmagem aqui no local. Ok, pessoal? É isso aí. Eu tive um sentimento muito forte quando eu entrei aqui. Ok, eu acredito que a gente vai conseguir muitas coisas. Só dele dizer aqui pra vocês, confirmar que existe gritos aqui. Cara, cê é louco. Vem esse vento forte, cara. Se isso venha cair comigo aqui, não é legal. Essas telhas aqui, não é legal. Bom, é isso aí, pessoal. Tá desligando aqui a lanterna, tá? Porque tá durante o dia. Você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima e até a madrugada com mais um Memória Sobrenatural. Nós vivemos em um mundo de escuridão. Sinto tanto que está para ser vendido nesta obsessão. Nós dormimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido. Posso ir embora. Lutas de guerra morreram em batalhas de glória. Almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão. Não tenho uma luz. Estou sussurrando em teus sonhos. Agora. Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sem dúvida, tudo está para ser vendido na obsessão. Os meninos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido. Posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória. Almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão. Não tenho uma luz. Estou sussurrando em teu sonho.
sobrenatural.